moçada. Tamo aí depois de bastante tempo. Tentei gravar já duas vezes, não consegui. Porque graças a Deus tá tendo bastante corrida. Enfim. Pra quem não sabe, tô trabalhando de Uber. Tô gostando? Sim. Aê, caralho. É cansativo? Muito. Roda muito? Muito. Dá pra tirar um dinheiro? Dá. Mas você tem que trabalhar e não pode ter preguiça. Entende? E o que, que essa tiazinha tá querendo da vida, meu Deus? Enfim. Pra quem não sabe, né? Tô trabalhando de Uber e eu não comprei o carro como eu pretendia. Por quê? Fiz uns cálculos e tal, coloquei tudo no Excel. E acabei vendo que, assim, a diferença entre eu ter uma dívida que eu vou ser obrigado a pagar durante 3 anos por um bem, assim, óbvio, que seria meu, mas que iria se depreciar e tal, enfim, tudo isso eu calculei, tá? A diferença era pouca, R$150 mais caro alugar um carro. Porém, para pensar, R$150, o que eu faço com R$150 com o meu carro? Depois de pagar tudo, lógico. Praticamente nada. Então eu acabei resolvendo pegar um carro alugado. Inclusive peguei um carro zero. Vou fazer um vídeo sobre ele também. Já não tá mais tão zero, já rodei 1000 e poucos quilômetros com ele. Tô trabalhando há uma semana e 4 dias, algo assim do tipo. E é isso. No mais, não tem muita novidade. Vou começar a fazer uns videozinhos agora de Uber também. Desmistificar muita coisa. Responder muitas perguntas. Certo? Tô só esperando completar um mês pra ver se compensa ou não compensa. Pra ver se realmente todos os meus cálculos foi certo, se eu vou ter algum prejuízo, enfim, fazer todos os cálculos possíveis, certo? E é isso. No mais, não tem muita novidade, só mesmo informativo só. E assim, em relação ao carro que eu peguei, a Nissan Versa 1000. Só que, meu, surpreendente. Fiz uma viagem com ele, fui pra Baixada, tirar um lazer também, né? E, meu, o carro é sensacional, econômico. Cara, se eu mostrar, eu vou mostrar agora, ó. Depois de um dia de serviço, olha quantos quilômetros por litro ele tá fazendo. 10. Ou seja, é um carro econômico.